Tem jeito pra vocês mesmo, não. Vai andar no carro do cara, quebra o carro. Você, Vinícius. Ele começou a pegar. A hora que ele pegou, sempre encolheu os pés. Olha a cara dela. Olha o jeito que veio o baú. Isso aí é porque não tá escrito aí, lotação de peso. E aí, buchinho? Oi. Olha lá o jeito que ela tá olhando pra nós, meu velho. Olha lá, mano. Quanto mais você olha ela de longe, ela fica mais esquisita. Por isso que o povo, nós vemos o povo faz assim pra nós, né? Acha que é cumprimentando, eles estão mostrando o jeito que a situação tá vindo, olha lá. Olha lá. Testinho, vocês quebrou o carro do cara, velho. Quebrou o trem, senhor. Tá vendo? Não pode dar trem na mão de menino. Meu Deus. Olha lá, velho. Olha o maçado no baú que o carro fez lá no cantinho aqui, ó. Rasgou o baú do patinete, velho. Nossa. Ô, gordinho, que tá cansado, meu velho. Caminhada longe. Oh, meu Deus, olha o burboi aí, ó. Ei, burboi, você quebrou o carro, mano. Não teve jeito, não. Nossa, tá longe mesmo. Liga aí. Abra-te, Sésimo. É você, Megazord. É o Megatron? Ó, oh, olha ela piscando pra mim, descarada. Tan, tan, tan. Aí vai nós encarretar, né? Tô falando é só disso. Hã? Ah. Só falta falar, se esse cara falasse muita história, ele ia contar. Ele ia contar a história, Gustavo? Botou na sua orelha, sabe? É um carro, né, viado? Hã? Como é que é? É um carro, né? Como é que é? É um carro, é um carro de verdade? É. Meu, vai dar bota, repara aqui, você vem com asinha de fábrica, hein? Estilo Dedéu. Tchau! Parece aquele tal de Tilac lá, não sei o que. Tchau! Olha aí, meu velho. Tá? Tá. Vem cá, Gustavo, vem cá, vem botar uma meia na mão pro meu carro. Vem cá. Não tem porta, não, senhor. Não tem café qualificado. Na origem, na origem. Não é a regra da casa? Olha lá, ó. Traz o carro pros caras andar, olha lá. A gente tem que ir embora, ó. O bonecão quebrou o carro. Fica guardando os próximos vídeos aí, que ele pegou duas vezes e apagou. Ah, eu gosto de andar de trem, é grande. Meu Deus. Os caras arrancam meus adesivos tudo. Aqui é seu patinete. Ó, o pretinho tá do lado de dentro. Com certeza foi o testinho que passou. Outros nomes, né? Beleza. Tamanho de orelha. Ah, o Boboia já foi a unidade da casa, roubou o carro.
2 anos depois. Ó. Vendo? De vez em quando, quando a gente tá filmando, a gente esquece da câmera e fica olhando o carro. E aí, Chuck Norris? 2000 anos depois. Olha que massa. Aí eu de fogueiro. Eu sou melhor de fogueiro que os meninos, só pessoal. Oi. Tô deitado. Eu sou flogueiro mesmo. Olha lá. Para que eu não sou flogueiro bom. Melhor que é o Willy. Hã? Aí, filho. Camarote. É grama. Oh, meu Deus. É emoção demais. Deixa eu lá ver a cara daquele descarado motorista. Perguntar o que ele achou. Tem dinheiro que compra isso não, meu velho. É massa demais. Tá aprendendo. Oi. Gostou, meu velho? Não tá à venda não, viu? Tá não? Não. Olha. Não é de vender não. Dá pra meter quanto senta aqui, não dá? Você tá doido. Dá o quê que tá, velho? É, então fica assim, boboia. Fala então com Deus, meu truto. Bota a pegada. Pede desculpa ali. Pede desculpa. Não, pedi ele, só. Rolou até sentimento. Não aguentou, não. Coloca lá, escrito lá assim, ó. É, até tanto de peso. Coloca só até 150. É, só até 150 quilos. Obrigado, viu? Falou, igual quem vai é nós. Agora, testinha. Primeira voltinha, massa. Acelera. Aê, meu vai. Ai, agora achou o Infinity. Primeiro rolê de patinete do testinho aí, ó. Chofé da Modernar, boné pra trás, tio moleque doido. Mas já tá mudando ele, né? É. Tiozão, agora tá consertando, estragou, né? Tá consertando. Aí, é ó, qual... panelinha, boné pra trás. É, ó. Cara de mal. A barriga já tá de caminhoneiro já. Se solta, sente o carro, senhor. Aê! Se endurece o corpo, meu. Se bota na passarela igual a modelo. Hã? Que tu é emoção, tá desfilando. Hã? É emoção, emoção. Tá tremendo? Vai macio, pivete, meu velho. Agora senta o pé pra nós ver se vai. Não é de plástico não, meu. Pisa. Vamos pisar. Pode. Oxe, mandei fincar ali o pé. Bota. Senta no suor. É mais um pouco, tem mais um cadinho aí. Aí. Começou com a mãozinha durinha no braço, já quebrou a mulher. Agora ela vai. Não, cara, não. Mamãe. Bota a marcha e bota. Olha. Credo. Estilo Dennis. Sentou um pouquinho pra frente. Então, pisa na embreagem, levanta o botão e dá um pezinho. Au! Aê. Aprendendo. Faz parte do jogo, faz parte. Ninguém nasceu sabendo, vai lá primeira vez. Pó, pó. Gás, botão. Entrou, meu velho, pode botar que tá certinho.
Ah, o pivete tem origem, meu velho. Tem boca não. Aí. Aí entrou. Pode acelerar, que foi. Tá bom. Cruza só até aí, que senão vai arranhar, velho. Cruza só até aí mesmo. Pra botar a quinta, hein, meu. Abaixa o botão, mano. Mete a mão não, que o cara tá dirigindo, moço. Porque a última vez que você meteu a mão, rodava tu e bateu o carro lá no, na árvore. Você lembra disso, né? Não, não foi o patinete, não. Foi outro carro. Bota a mão não, só fala. Só fala. Quem tá dirigindo é ele. Agora mesmo, você tirar o pé do acelerador dele e botar o seu? Deixa o cara, homem. Deixa o cara. Joga vocês dois pra fora aí. Parou de fazer vídeo voando na janela, meu pai. O povo fica chamando, é eu de responsável. Deixa ele ir curtir a onda dele. Limpa essa bosta aí. Tem que limpar eu sei que você tem cagado. O quê, meu pai? O cara tá bufando. Vou até chorar. E aí, testinha, meu pai? É massa, velho. É massa mesmo? Dá uma emoção? Vamos pregar a cara dela. Aí, ó. Quase foi. Errou aqui, viu? Ó! Fazendo bigode, meu velho. Vai começar a bruxaria de novo, né, testinha? Pode ir, que tá tudo certo. Aí. Volta a quarta acelerando, acelera. Aí. Olha. Bobo. Olha a carinha disso. Toca pra direita aqui. Minha mulher. E aí, galerinha, vem uma fila aqui na porta da igreja aqui, ó. A igreja. Pegou a fila todinha. Patinete. O padre vai orar pra nós ali. Vai servir pra todo mundo, hein? Só tomar uma água. Vamos dar uma água benta pra começar 2021 com o pé direito. Abençoe também seu caminhão. Que o Senhor guarde, proteja as viagens, no ir e vir da sua vida, dos seus trabalhos, também no seu lazer, com os seus anjos a proteger de todos os perigos e todos os males, com a prudência e o cuidado de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Obrigado. Deus abençoe a todo mundo aí que vai me ouvir. Obrigado, compadre. Pode ser que você veja o final de semana.